Muito boa noite. Vamos anunciar a ida amanhã do chefe de Estado a Lisboa para uma missão de alguns dias na capital portuguesa, onde participa a partir de segunda-feira na segunda conferência das Nações Unidas sobre os oceanos. O presidente João Lourenço junta-se assim a dezenas de líderes de todo o mundo que se deslocam à cidade de Lisboa para discutir a maneira de se conservar e utilizar de forma sustentada os oceanos, os mares e os recursos marinhos para um desenvolvimento que não prejudique o ambiente, a natureza, o planeta. No evento está previsto que o chefe de Estado angolano discurse logo no primeiro dia, isto segunda-feira, portanto, para deixar ao mundo a mensagem e o entendimento de Angola em relação à maneira como o país pretende que os oceanos e os seus enormes recursos sejam tratados.